dia de pediatra. Gente, amanhã o Miguel faz 9 meses. A vovó. Que cara de sono. Que foi? Lembra daqui? Você lembra? Que cara de sono, cara. Oi, amor. E agora a gente veio aqui na van, aí a gente tá na parte da do Natal. Gente, já é Natal. Meu Deus. E olha o Miguel, meu Deus do céu. Ei, bebê. Olha o tamanho do urso. Olha o tamanho do urso. Ai, Miguel. Oi, Miguel! Oi, Miguel! Você tá rindo? Quem é? Quem é? Miguel! Olha o braço dele, cara! Que lindo! Dá um abraço nele, dá um abraço nele! Abraça, bota aqui. Ai, mãe do céu, aqui. Ai, ai, que gostoso. Olha o tamanho do urso dele. Olha de pé. Miguel, dá um abraço nele, Miguel. Olha o tamanho desse urso. Que lindo, vovô, esse bicho. Daqui a pouco ele tá andando. Ai, que lindo, meu Deus! Que riqueza da minha vida! Vai, Lima, vem tirar uma foto desse. Vai, Henrique. Gente, parece que foi ontem que eu vim aqui, que tinha essas coisas aqui de Natal. Eu tava grávida do Miguel e a gente ficou em dúvida. Será que a gente monta a árvore esse ano? Será que a gente não monta? E aí a gente montou uma simplesinha que tem lá em casa mesmo. Mas agora com o Miguel dá uma vontade, sabe? De montar uma árvore linda, sabe? O Miguel tá impressionado com as coisas aqui.
Ele tá gostando de tudo. É muita luz, é muito brilho, né? Papai Noel, Miguel! Ah, Papai Noel! Oi! A calça dele! Onde você vai? Tchau, mamãe! Tchau! Onde você vai? Vou tomar banho! Tchau! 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 Ó, a gata louca aqui dentro. Pai! Outra? Estão brotando gata aqui. É muito nova, mas já tem uma visão da vida incrível. Eu só espero um dia conseguir ser tão boa mãe como você é para o Miguel. E com certeza ele irá orgulhar-se muito de você. Você é uma boa mãe, boa mulher, boa pessoa. Não há palavras. Eu admiro-a mesmo muito e com certeza irei falar de você aos meus filhos. Desta grande mulher que é Vanessa Moraes. Com toda a certeza irei falar de você para os meus filhos. Você vai ser um exemplo que eu vou levar para a minha vida. Já está a ser um exemplo, porque... Obrigada mesmo. Eu tenho um carinho mesmo muito grande por vocês. Pelo Miguel, ele é um menino muito especial para mim. E para quem não conhece, a Soraya sempre está presente aqui no YouTube, ela sempre está presente nas redes sociais. E ela é dona de uma página no Facebook dedicada pra gente, que chama Cantinho Moraes. E ela sempre tá lá, sempre tá presente, sempre tá publicando. E a gente fica assim, admirado, porque é muito amor, é muita dedicação, é muito amor, é muito carinho. E sinceramente eu não consigo agradecer em palavras, de verdade. É um sentimento muito bom, muito bom. De deitar toda noite no travesseiro e agradecer a Deus por ter pessoas tão maravilhosas na nossa vida. E do mesmo jeito que ela me disse que ela vai falar para os filhos dela de mim, com certeza o Miguel vai ouvir muito falar dela, porque ela está sendo muito especial na nossa vida. E eu não tenho como agradecer tanto carinho, tanta dedicação, tanto amor. E o vídeo termina assim. Só queria te agradecer, Soraya, por tudo, por tanto amor, por tanto carinho, por tanta dedicação. E eu quero que você saiba que você é uma menina de ouro, uma menina muito especial pra gente. Do mesmo jeito que você fala que a gente é especial, você com toda a certeza do mundo tá sendo muito especial pra gente. Eu só tenho a te agradecer, só a te agradecer do fundo do meu coração por tanto carinho. E o Miguel já tá dormindo, eu vim aqui no banheiro só pra dar tchau pra vocês e pra agradecer a Soraya. Porque não tinha como terminar esse vídeo sem agradecer ela. Eu vou deixar aqui embaixo o Cantinho Moraes que a Soraya administra. Vou deixar um vídeo que a Soraya também fez pra gente, pra vocês verem o quanto de dedicação que ela tem. Não sei como explicar o que eu tô sentindo agora, não sei. Só tenho a agradecer. Eu sou muito grata a Deus por ter colocado pessoas lindas na nossa vida, pessoas tão boas de coração, sabe? E que fazem a gente muito feliz. Então é isso, gente. Um beijo e até amanhã.